Em 1985, estreava uma novela sob medida por enorme talento do nosso querido amigo Ney La Torraca. É isso aí, o nosso sócio se dividia entre vários personagens. E ainda atuava ao lado do seu grande amigo e parceiro de tantos anos, Marco Nanini. Então, chegou a hora da gente voltar a fita no quadro Memória Globo. Memória Globo. Eu sei, mais uma loucura porque eram 6 papéis... E eu pensei que eu fosse enlouquecer, né? Porque eu gravava, o elenco todo gravava só com o personagem, depois gravava o elenco todo gravava com outro personagem. Quem é? Estela, sou eu. Sou eu, Volpone. Deus. E responde. Serei castigado porque ainda experimento a celeste felicidade. Vou me arrumar, eu vou voltar, a senhora vai ver, tranchar mesmo. Comecei a gravar no Egito. Como eu fiquei meio exigente, a Globo sempre gravava em Nova York e Paris, começava a personagem. Aí minha mãe falou assim, Neizinho, aquela mulher que já trabalhava no Grande Hotel, falou assim, tá na hora de você gravar num lugar diferente. Propõe o Egito. Você se aproveita e conhece. E a Globo falou, tá bom, então vamos pro Egito. Estela está aqui, mosca. Estela. Estela, Volpone. É a mulher. Tá frio aqui, vamos embora. A mulher está aqui. Estela. Está aqui, Estela. Você tá louco, Volpone? Eu vi. Tá frio, eu vamos. Vi. Sabe o que acontece? A Anabela Freire vira um sucesso. Meu nome é Anabela Freire. Passei 9 meses de salto, tive gravidez psíquica. Na verdade, eu não confio nos homens. Eu sou donzela. Eu enlouqueci, chegava mais cedo aqui na Globo, pegar todo o figurino da Silvia Bandeira, pegava antes, toda a Biju Box, todas as coisas, mesmo número que ela calçava. As mulheres ficavam com ódio de mim, capa de todas as revistas vestidas de noiva. Casei com a roupa veio de Paris, que a Anabela exigiu, eu pedi. Tem uma roupa de fora. Casei com uma roupa. Não gostei da roupa, tiveram que regravar tudo. Ficou todo mundo esperando aqui. Falei, tem ponta ali, tem ponta. Irei. Olha que loucura. Depois ela teve 2 irmãs, que era. Tinha uma irmã problema, que era o Antônio Pedro. A Nanine, que era uma ruiva, a Flores Bela, aí que ficou uma. Andava os 3 pelos corredores aqui da Globo, também um sucesso mesmo. Acho que não se fabricam mais mulheres como antigamente, não é verdade?